José Cruz Herculano, ou simplesmente Zé Cruz, como era mais conhecido, nasceu no Sítio Pereiro de Aroeiras, Paraíba, em 12 de junho de 1937. Ele é filho de Dona Vitalina Cruz Herculano e seu Cício Herculano Mariano. Seu avô paterno era Francisco Herculano Mariano, conhecido como Chico Mentira na região. Zé Cruz teve uma infância e uma vida simples, campestre, onde vivia numa casa rústica de taipa, coberta com telhas e dividida em quatro cômodos, sala, cozinha, dois quartos e banheiro fora de casa. Esta moradia não existe mais, foi derrubada. Ainda adolescente, Zé Cruz se mudou do Sítio Pereiro junto com a família para o povoado de Cachoeira Grande, onde trabalhou na agricultura até os 16 anos de idade. Aos 17 anos, mudou-se para a cidade de Fagundes, a convite de João Figueiredo, Sebastião Ferreira Dantas e José Ferreira Dantas, para tomar conta do cartório distrital que estava prestes a fechar as portas. Zé Cruz foi casado com Terezinha Marinho da Silva, prima dele, com quem teve 6 filhos. O seu primeiro filho, José Cruz Herculano Filho, faleceu com 1 ano de idade. Depois nasceu seu segundo filho, José de Anchieta Cruz Herculano, que veio a falecer aos 12 anos de idade. Um terceiro filho de Zé Cruz, Francisco de Assis Cruz Herculano, infelizmente também veio a falecer. Os 3 filhos de Zé Cruz que estão vivos são José Bonifácio Cruz Herculano, Maria José Cruz Herculano e Antônio Marinho Cruz Herculano, mais conhecido por Júnior Cruz. Olha, no ano que eu nasci, em 37, Aroeira era distrito de um museu. E a gente morou em 2 localidades. Todas as duas eram Aroeira, vizinho de Campina Grande. A gente morava no Pereiro, no sítio Pereiro, onde nasci, e até 1951 a gente morava lá. Zé Cruz é da minha família. O pai de Zé Cruz chamava-se Seculano, e eles começaram a vida morando ali muito perto. Eu conheci muito ele. Não conheci muito porque quando ele, logo o rapazinho novo, ele se dedicou aos estudos, que ele sempre foi dedicado aos estudos, muito interessante. Aí ele foi logo para algum campinho tratar de estudar, né? Mas o velho pai dele, o Cicerculano, ficou. Ficou aqui com a gente, criava gado, gostava de um cavalo bom, era um homem cheio de poesia, cheio de pessoal bom. Não é porque você era da minha família, não, mas era um pessoal bom. Dona Vitalina, a mãe de Zé Cruz, costureira da época. A gente comprava uma camisa em Aroeira, aí estava debaixo do braço o pano e ia levar para ela costurar. Dona Vitalina, é um povo que conviveram aqui muito tempo. Eu só tenho a falar dele coisas boas. Aí o avô de Zé Cruz, o pai de Cicerculano, era aqui do município de Aroeira. A moradia dele era no sítio Piaba, de Aroeira para baixo um pouco. Ele era conhecido por Chico Herculano. Agora, conhecido por Chico Mentira. Quando se chamasse Chico Herculano, muita gente não sabia. Agora, se é Chico Mentira, todo mundo sabia. Porque ele gostava de fazer as brincadeiras. Aí ele pegou uma mentira lá, por causa dessa mentira, dessas coisas que ele pegou, e pegou esse nome. Porque ele gostava de... Ele tinha, antigamente, para se festejar as festas juninas, não era fogo, era reúne. Eles carregavam um reúne bem grandão, né? E ficava disparando nas fogueiras. E ele tinha um. Aí ele inventou uma mentira, uma coisa só para brincar com o povo que tinha carregado. Isso aí eu carreguei o reúne para festejar na véspera de São João e guardei lá no canto de parede, perto da minha cama. Aí uma gata foi e deu uma ninhada de gato novo dentro do reúne. Quando eu fui disparar o reúne, meu menino, foi tanto gato novo correndo. Aí por causa desse negócio, ele ficou, pegou na hora o apelido, Chico Mentira. O pai de Cicerculano, o avô de Zé Cruz, só foi o que eu tive, que eu sei contar alguma coisa. Já a dona Vitalina é aqui de Barrigulha, viu? Era uma família que a gente não tinha muito contato. Zé Cruz casou-se com uma prima dele, uma prima legítima, viu? Com Terezinha, filha de Tijão de Chico do Juá, que era irmão do pai de Zé Cruz. Aí o Zé Cruz começou a estudar para lá e pegou uma amizade com o seu Joãozinho Figueiredo, major, coronel, era major, que não tem muito. Aqui que todo mundo é um homem conhecido, todo mundo conheceu, né? É dos Figueiredo, seu Joãozinho aqui do Jardim. Pegou uma amizade
Aí ficaram movimentando. Aí formou-se, formou a carreira dele de cartório, de tudo, em Fagundes, viu? Acho que ele não morava numa casa velha, tradicional do Pajés Teotônio, e lá a gente morava na casa, 100 metros para o lado do norte, passava o rio Paraibinha, do lado de cá era Fagundes, e onde a gente morava era Aroeira. Quando ele saiu dessa casa, ele foi direto para Cachoeira Grande. Chegou lá, foi uma casa muito bonita, muito boa, vai se circulando, foi na beira do rio, uma morada mais rica do mundo. Ele fez uma inauguração da casa, né? E convidou os parentes daqui do Pereira, tudo. A morada mais do meio do mundo. Quando foi depois, Tissício vendeu a fazenda lá em Cachoeira, aquela casa bonita dele, e foi morar em Fagundes. Quando ele estava em Cachoeira Grande, foi aluno do professor Beck, pelo menos 2 ou 3 anos. E eu creio que naquela ocasião o professor Beck ele descobriu o talento de Zé Cruz, a vocação dele, que ele tinha a vocação, perfil para a questão política. Então aproximava as eleições de 54, onde Dagemiro ia concorrer dessa vez para senador da República. E acredito que Dagemiro, que João Figueiredo tinha um bom relacionamento muito próximo com o João de Félix, e João de Félix, que era muito próximo, tanto de vizinho lá na Mãe Joana, como de amizade com Beck Medeiros, através de Beck Medeiros, chegou a Zé Cruz. Beck Medeiros, entendendo que tinha, que Zé Cruz tinha esse perfil, essa vocação, e foram atrás de Zé Cruz. Zé Cruz me contou, ele foi uma surpresa, quando um determinado dia, ele até escreveu num livro, quando um determinado dia chegou na casa dele, João de Félix com Beck Medeiros, com um cavalo selado sobrando, já convidando ele para vir trabalhar para os Figueiredo na campanha política em Fagundes. Que a mãe de Zé Cruz, por sinal, achou uma ótima ideia, porque ele tinha certeza que Joãozinho Figueiredo e Zé Cruz ia aprender muito, como realmente aprendeu. E daí, a partir de maio, a partir de 54, não sei exatamente, não me recordo exatamente o mês qual foi, a eleição se aproximava e trouxe Zé Cruz para Fagundes. Zé Cruz para Fagundes era um trabalho muito interessante. Era um trabalho que o pessoal chama de cabo eleitoral, mas era como na linguagem de hoje, era um trabalho de requalificação eleitoral, era qualificação para se votar. Naquele momento, Zé Cruz, além de qualificar as pessoas para votarem, ele tinha um trabalho de formiguinha para ensinar as pessoas, muitos daquelas famílias mais humildes, cara, que não estudavam, ensinar as pessoas, mesmo sem saber ler, ensinar as pessoas a assinar um nome. Olha, meu amigo, se caridade e favor levar o cristão para o céu, Zé Cruz já está lá há muito tempo, viu? Porque eu quero que o cabra me diga que nessa região do Juá, Pereiro, Caracozinho, Cachoeira Grande, não tem uma pessoa que Zé Cruz ajudou. Se chegasse no cartório dele para tirar um registro sem dinheiro, não tinha problema, trazia seu registrozinho no bolso. Se tivesse enrolado com problema de aposentadoria, ele... Agora, sabe quanto ele cobrava desse povo aqui? Nem um vintém. Isso aqui eu digo porque ele me serviu a minha família, e gente conhecida aqui que eu sei que ia para lá. Quando, qualquer coisa, vamos lá para Zé Cruz. Ela atendia todo mundo. Ele ajudou a gente, que a gente nasceu, se criou, já estava com a idade da gente, e a gente não, só tinha nome, mas documento a gente não tinha, não sabia de onde veio, nem de onde vinha. E ele foi quem procurou nós, novo, jovem, e deu documento a todo mundo. Todo mundo foi registrado no pé da serra, teve direito a votar em Fagundes, eu votei em Fagundes, dei 5 votos em Fagundes, viu? Não só foi eu não, viu? Só não. É, todos lá no pé da serra. E então tinha assim, minha irmã, e a minha irmã não tinha documento, o marido tinha abandonado ela e adoeceu, e ele tomou conta dela, deu uma pensão para ela, que ela morreu, e essa pensão nunca foi abaixo. Deu muito favor, foi uma pessoa muito boa. Muitos não falam assim, mas eu falo.
que a gente, quando não tem, acha que a gente faz para nós, não precisa melhor. Foi maravilhoso, seu Zé Cruz, para mim, foi maravilhoso. E ele me apresentou, tirou meus documentos todos, que eu não tinha nenhum documento. Ele tirou, foi para Campinas, tirou os documentos. Foi uma pessoa muito boa para mim. Não deixou faltar nada para mim, nada. A casa era minha. Ele morreu, mas eu não me esqueço dele, do que ele fez para mim. Ele fez como um pai faz para uma filha. Foi muito bom para mim. Nunca me deixou me faltar nada. Eu falava assim: seu Zé, eu não tive o gosto de conhecer nem meu pai, nem minha mãe, que minha mãe morreu, eu me criei, era pequenininha, com 6 anos, não me lembro da afeição nem nada, mas eu considero o senhor como meu pai. Ele é primo meu, mas eu considerava ele como meu pai. Ele, respeito ele teve a mim e a minhas filhas, muito respeito ele teve, e era muito bom, muito maravilhoso. Terminaram de crescer um pouquinho, meus meninos, tudo lá na fazenda dele. Tinha leite, tinha tudo, não faltava nada. Foi uma ótima pessoa para mim. Mas eu fui conhecer quem era Zé Cruz quando eu fui passar uns tempos lá na fazenda dele. Aí quando eu cheguei lá, foi que eu conheci, aí eu conheci quem era Zé Cruz. Conheci quem era Zé Cruz. Eu conheci quanto ele serviu o povo, o cartório dele lá em Cunha. Era uma coisa que, rapaz, só chegava gente grande. Doutor Zé Cruz, doutor, naquele tempo, uma família que não tinha nem um doutor, chama um parente de doutor, acho que até a gente ficava pensando que era doutor também, e tão contente. É por isso que eu digo hoje, eu tenho uma tropa de netos, meninos, vamos estudar, vocês vão estudar. Porque só é de onde sai coisa boa do estudo, não é, meu amigo? Vida de Zé Cruz, ele, na minha vida, começou antes de eu nascer, quando mamãe, a professora Zumira Amâncio Barbosa, foi ensinar no Pereiro, por conta dessas influências todas políticas que Zé Cruz falou. A tia de Zé Cruz, Dona Carmen, ela conseguiu aí uma escola para aquela região. E a professora que foi indicada foi a minha mãe, Zumira. Ela já era noiva, isso em 48. Ela ensinou lá como casou. Quem ficou no lugar dela, no lugar de minha mãe, foi a minha tia Antônia Amâncio Barbosa, que hoje a saudade me invade, que minha mãe faz 14 anos que faleceu. Aí, minha tia ficou lá, e Zé Cruz começou a conhecer a minha família daí, e tinha sempre muita estima por mamãe, porque ele disse que mamãe deu continuação aos ensinos do professor Beco Medeiros na casa de Dona Carmen, de seu Totô, no Pereiro. Aí ele ficou no lugar de mamãe. Eu entrei nessa história de conhecer Zé Cruz por conta de todas essas influências políticas que ele tinha. Então, é como Zé Cruz fosse para nós um irmão. Eu sou a filha mais velha das vivas, porque antes duas morreram. E pronto, cresci aqui vendo isso, e Zé Cruz respeitando a minha mãe. E depois que minha última irmã, quer dizer, nasceu,
a mais nova, que é Laodicea, mamãe chamou Zé Cruz para ser o padrinho dela, porque ela estava morrendo doente e Zé Cruz batizava. E com quem Zé Cruz aprendeu tudo isso e trouxe para nós? Zé Cruz trouxe da sua avó, Fausta Cruz. E Zé Cruz dizia agora para nós, quando a gente pensou em registrar a história de Zé Cruz, aí a gente disse, Zé Cruz contou que uma das pessoas que ele mais admirava na vida era a avó dele, Fausta Cruz. E Dona Fausta Cruz, lá na casa dela, ela era parteira, ela, na casa dela, fazia caixão para enterrar defunto e anjo, que eram as crianças que nasciam e morriam, e tinha novena, e tinha reunião política, e tinha de tudo na casa da Dona Fausta Cruz. Zé Cruz cresceu aprendendo isso com ela, me ensinou isso junto com a minha mãe e minha tia, e muita gente, como eu já falei, e assim a vida continua. Então, Zé Cruz é uma pessoa que a história não pode esquecer. Ei, amiga, eu vou lhe dizer, hoje eu estou satisfeito lhe receber nessa casa com um trabalho bem feito, que eu tô com 80 anos, mas verso do mesmo jeito. Ei, oi, Dado, ei, mas me lembrei de Zé Cruz, homem de categoria, com trabalho e com estudo, consegui o que queria, que a saudade é companheira de quem não tem companhia. Oi, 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 ei. Valeu, companheiro. José Cruz Herculano, ou simplesmente Zé Cruz, como é conhecido, deu diversas contribuições para a história de Fagundes. E uma delas foi o cartório Zé Cruz, que iremos conhecer agora. Esse livro aqui é um dos mais antigos que a gente tem, já foi recuperado. Ele é de 1888, foi quando foi constituído os cartórios em todo o Brasil, né? Que pegou todos os cartórios. E a gente tem esse daqui, é uma relíquia que tem aqui. Depois, na Revolução de Quebra-Quilo, os arquivos daqui foram queimados e poucas coisas sobrou, né? Apenas esse daqui e mais uns dois, né? O cartório foi nessa época era de João Barbosa de Barro Silva. Acho que era um português que era interventor aqui. Não tem um nomezinho na história que se dá, mas eu não sei dizer como era. Aí o primeiro cartório aqui em Fagundes, ele surgiu em que ano? Foi em 1888. Foi porque antes dessa data, em 88, não existia o cartório. Os cartórios, quem mandava era a Igreja Católica, quem fazia tudo, casamento, dava as posses de terra e tudo. Depois dessa data, aí os cartórios começaram a fazer escrituras e fazer o registro das pessoas. Antes de papai era Maria das Neves, que era a esposa de Manuel Gustavo. Aí Manuel Gustavo foi embora e ficou a esposa dele, que era Dona Maria das Neves. Aí depois ela passou para papai e vendeu na época, o cartório podia ser vendido. Foi em 1957, foi na época que ele chegou aqui em Fagundes. E o objetivo dele ter vindo para Fagundes foi por causa da compra desse cartório. Meu avô chegou a vender, minha avó vendeu umas máquinas de costura que elas tinham e um gado, e João Figueiredo ajeitou para ele comprar o cartório. João Figueiredo, com prestígio e poder no Estado, queria o cartório de Fagundes, que pertencia a Manuel Honorato, que funcionava ali na esquina do antigo chalé, a mercearia de Padre Osíris, que hoje está lá só um terreno baldio, onde vendem banana na feira, no dia de sábado. Ali era o cartório de Fagundes. E Dona Neves Honorato, que era a esposa de Manuel Honorato, a mãe de Marionete, Dosiete, Ruth, que foi esposa de Biro,
irmão de Pedro de Melo. Então, ele comprou, Zé Cruz comprou, conseguiu um dinheiro com esse prestígio todo, além da força de João Figueiredo, da influência, para deixar nas mãos de uma pessoa da confiança dele, que essa pessoa era Zé Cruz, na questão política, para dar continuidade legal ao processo eleitoral com esses ensinamentos e essa qualificação que chamava a qualificação eleitoral. Então, Zé Cruz veio e João Figueiredo ali entregou, conseguiu o cartório para Zé Cruz. Seu João Mariano, pai de seu Zé Dantas, ele, que era aliado de João Figueiredo, ele disse: Sumira, vou passar aqui, vamos, Zé Cruz vai instalar o cartório aqui. Então, é como Zé Cruz fosse para nós um irmão, e aprendendo e assimilando tanta coisa bonita com essa gente toda que se reunia aqui, e junto com Nevinha, de Dona Laura, que Nevinha é a mãe do hoje conhecido em Fagundes, Júnior Maranhão. Então, esse povo se reunia muito aqui por conta do cartório. Na época em que José Cruz Herculano comprou o cartório, ele funcionava onde hoje é este terreno baldio aqui em Fagundes. Depois, ele passou a funcionar na casa da professora Zumira, onde hoje fica a garagem. Era o cartório de José Cruz. Não tinha essa parede que divide a garagem do próximo quarto. E aqui funcionava o cartório. Daqui, o cartório foi para o prédio atual, onde funciona até hoje. E aí, tudo que fazia era nessas máquinas aqui. Se errasse um documento, tem que fazer tudo de novo, porque não tinha como formatar. Né? Entregou até na escola uma serra que tem, para mostrar como era usado, porque muito não conhecia. Né? Ele tem uma mais antiga aqui nessa outra sala. Essa era uma das primeiras aqui? É uma das primeiras que ainda tem. Né? E hoje a gente nem pensar de fazer um. De usar uma máquina dessa. Zé Cruz teve uma atuação muito marcante na história política de Fagundes até sua emancipação em 1961. Em 1962, foi eleito vereador para a primeira Câmara Legislativa de Fagundes, obtendo 154 votos. Em 1976, candidata-se a vice-prefeito de João Francisco de Macedo, João de Félix, mas perdem a eleição para Zuca Ferreira e Lauro Leonda. Em 1982, candidata-se novamente ao cargo de vereador e é eleito novamente o segundo mais votado do município, com 326 votos. Em 1988, é reeleito com 144 votos, ficando na quinta colocação. Em 1992, apoia seu filho Antônio Marinho Cruz Herculano, Júnior Cruz, para vereador, mas este obtém apenas 74 votos e não consegue se eleger para a Câmara Municipal. Em 1996, o professor Zé Cruz resolve concorrer novamente ao mandato de vereador, mas só alcança 90 votos e se afasta definitivamente da política partidária, passando a se dedicar à advocacia e às atividades de estudo e pesquisa de acontecimentos históricos e personagens que fizeram e fazem parte da história fagundense. A estante dele tinha as coisas dele de advocacia, isso aqui tudinho. Ele protagonizar, isso aqui era o médico curso de direito, isso aqui da política, da história, de Asmir Figueiredo, o major veneziano, e aqui também as coisas também do colégio dele, da formatura dele, o último mandato dele, de vereador, do ex-prefeito Zé Martim, Edmilson Tencampo, Orlando Ferreira. E aquela foto ali, Júnior? É da UEPB, é da formatura foi dele. Quando ele se formou, né? Quando ele se formou, foi. Aqui foi a primeira Câmara Municipal, a primeira Câmara Municipal de Fagundes. Ele até foi até o presidente. Tinha ele, Beto, Zé Adanto, Orlando Ferreira, Dr. Joaquim Sérgio Maduro, que era o juiz de queimada, Pedro de Médio, João de Ferre, Zé Orlando Ferreira, Sindulfo Barbosa, sou Deco Rimedeiro da Manjona, ele também... De 65 a 66. A primeira Câmara, a instalação foi Alberto. Papai foi vereador, três vezes e suplente. Falar de Zé Cruz, nas últimas cinco décadas, né, do século anterior,
é falar de Fagundes. A história de Zé Cruz se mistura com a de Fagundes, Fagundes com Zé Cruz. Por quê? Porque a gente não tem como falar de Zé Cruz sem falar de política da época. E não tem como falar de política da época sem falar de Zé Cruz. Então, assim, que uma cidade ia ser, que um destino ia ser emancipado, se lançava no Diário Oficial. E no ano de 61, Fagundes não tinha aparecido oficial de janeiro, fevereiro, e assim foi. Tinha um agravante aí, que Campina Grande tinha oito distritos vinculados a ela. E Campina Grande era uma grande produtora de algodão e sisal. E para Campina Grande, era para Severino Cabral, que era o prefeito, era muito ruim ceder, perder um distrito para se emancipar, porque Campina Grande perdia economicamente e perdendo a população, que também, queira ou não queira, também se fala números financeiros quando você perde uma população do município. A Campina Grande foi perdendo Itatuba, foi perdendo Queimadas, foi perdendo Puxinanã, Cabral segurou Boa Vista, Massaranduba, Lagoa Seca, que estava segurando Fagundes. Certo? E, assim, ele tinha um motivo dele para segurar. Primeiro, Zé Cruz era uma figura política. E os figueirenses, que era oposição ferrenha de seu Cabral, queria nomear Zé Cruz prefeito de Fagundes. Naquela ocasião, o primeiro chegou para seu Cabral e tinha um representante dele, que ia ser o representante dos Borbas. Um irmão ou outro. Podia ser Belarmino ou João Bosco. Mas Cabral era irredutível. Nesse meio termo, Vital do Rei, que era deputado, era advogado atuante, certo? E sobrinho de João Figueiredo, sobrinho de Esmir Figueiredo. João Figueiredo tinha maior interesse que Fagundes fosse emancipado, nomeado Zé Cruz, primeiro prefeito nomeado de Fagundes. E Zé Cruz só tinha, Edmilson, 23 anos de idade para 24. Muito jovem, pouco conhecido e carregava o peso de ser uma pessoa nomeada de João Figueiredo, que certamente ia ter toda a autonomia por ele, que João Figueiredo não era uma unanimidade em Fagundes. Era visto como um juiz de paz, mas, ao mesmo tempo, por ser um cara muito rígido, muitas famílias o temiam. Isso é a realidade. Além do que, com um agravante, que ele era cabo eleitoral contra seu Cabral. Então, imagina se o Cabral ia facilitar para Zé Cruz ser prefeito nomeado de Fagundes naquele primeiro mandato. Então, o seu Cabral relutou até onde pôde, quando chegou dezembro, saiu o Diário Oficial. Dezembro, Diário Oficial da União. Que Fagundes não constava na relação. Vital do Rego, deputado, atuante na Assembleia da Legislativa do Estado. Advogado de carreira atuante. Já tinha pedido do tio um projeto de lei para entrar, mas para Fagundes a todo custo, achando ele que Zé Cruz ia ser o prefeito nomeado. E assim foi feito. No 1º de dezembro, Dia do Oficial da União, o nome de Fagundes não estava lá. O que é que o doutor Vital do Rego fez? Entrou com um processo, com um projeto, na Assembleia Legislativa do Estado. Os amigos dele, deputado, votaram de imediato. No dia 22 de dezembro, foi aprovado o projeto de lei, 2261, que foi aprovado realmente. Severino Cabral ficou acuado. Ele prometeu recorrer. Não tinha como. Aí, se ele recorresse, ia favorecer, ainda ele tomou conhecimento disso, que ele ia favorecer aos figueiredenses. Por quê? Porque Major Veneza, naquela altura, já era líder político em Queimadas, oposição a Dulce Barbosa, que era professor, que era vereador eleito, o vereador eleito atuante da cidade, que vinha a ser primeiro prefeito da cidade. Aí, Major Veneziano era oposição a ela. Então, ele era o cara ideal dele, se Cabral não liberasse Fagundes para ser emancipada. Era que ele entrar com outro processo para Fagundes ser distrito de Queimadas. Nesse meio termo, correndo por fora, estava Severino Ferreira. E o sogro Severino Ferreira, Joaquim Muniz, capitão João Muniz do Jardim, era casado com o Baldina Cabral, prima legítima de Anita Cabral, esposa do seu Cabral, e amiga. Prima legítima e amiga. Então, Joaquim Muniz, quase no segundo tempo, foi lá, falou com ele, foi uma solução que o Nilton agradava, para Cabral e para Fagundes. Aos 45 minutos do segundo tempo, Silvio Ferreira apareceu com uma surpresa e foi o representante dos Ferreira que foi nomeado. Com muita atenção, nesse meio termo aí, tinha até comentado aquela história da Santa.
A mulher do governador estava formando um museu sacro e a gente conseguiu levar da igreja uma santa talhada em madeira de cedro pelos portugueses, Nossa Senhora da Conceição, dando presente à mulher do governador para o Museu Sacro. Ainda hoje essa imagem se encontra nos museus lá em João Pessoa. Por causa disso, a gente fez uma amizade. Eu articulei com Rafael Jaca, que era o sacristão da igreja. A gente roubou a santa e levamos de presente a mulher do governador. Quando chegamos lá, que ela viu a santa, ela ficou louquinha. Então, ela encabeçou o movimento com a gente. Foi quem pediu aos deputados Silvio Porto, José Fernando de Lima, Inácio Pedrosa, muitos outros deputados, para apresentar o projeto. Teve uma reação grande. Mas com a mulher do governador, com 8 dias conseguimos a metade dos deputados. E finalmente, no dia 31 de dezembro, dia da cidade, se ordenou o padre Zé Rodrigo aqui primeiro, um dos padres de Fagundes, o bispo estava aqui e foi instalado no município de Fagundes. 31 de dezembro de 61. Quem representou o governador aqui foi o major veneziano. Com isso, lá vem a briga do o primeiro prefeito de Fagundes, o nomeado. Dona Silvia Gundinha, é você, Zé Cruz. Mas a política funcionou que na hora do governador nomear os ferreiros que votavam imitando o erro, me assado. Se não for um ferreiro prefeito, a gente não vota em você. Aí Pedro Gundim fez uma reunião lá, mas foi muito correto. Mandou me chamar e comunicou o que eu queria para ceder a vaga para Silvino Ferreira. Eu disse nada, só que Fagundes seja município. Eu tinha apenas 11 anos, o Fagundes foi emancipado. Eu estava na casa de Seu Belo, que morava onde hoje é de Edrigo. Dona Minana chegou lá na casa de Seu Belo. Aí era contar as novidades da reunião ontem de noite, os bastidores, que não tinha chegado ainda para a população. Mas Dona Minana, que era muito influente, aí ela disse assim: rapaz, terminou sendo... Não foi Belo, não, porque eles queriam que fosse o Belo ou João Bosco, como Bartol falou. Aí disse: não, e quem ia entregar Fagundes na mão do cabo ali, que de fora, é forasteiro, porque essa palavra era forte. Isso era a conversa dos bastidores, né? É um forasteiro e quem sabe o que é que vai fazer, o que é que vai Fagundes vai virar. Então, foi feito o acordo e terminou sendo Severino Ferreira. Mas, no final da década de 70, foi a oportunidade da Zé Cruz a chance de ser prefeito, sem candidato opositor. Usou. Ou seja, a gente só sei o que é. Em 1967, ao lado de Sebastião Dudu, Misael Ferreira Dantas, Efigênio Cando, José Félix de Souza, conhecido como Zé Jaca, Seu Zuzu, pai de Dada e outros, criaram a Fundação Assistencial e Educacional de Fagundes, FAEF, mantenedora do Colégio Moderno João 23. O seguinte, eu era o diretor da escola aqui, eu era o diretor, secretário, zelador e o dono da pensão que hospedava os professores que eram aqui em casa. O professor vinha a pé de galã, vinha tudo se hospedar aqui. Ensinava sexta, sábado e domingo. Aí eu era o diretor. Eu fiz direito pensando que direito ia servir para ser o diretor da escola. Quando eu pedi, mostrei o documento, o cabo disse, o secretário disse: mas direito não pode ensinar, não. Mas não pode, não, por quê? Que não podia ser professor e diretor. Tinha a professora Vilma Maranhão, que era uma das assessoras da Secretaria de Educação, o chuchu no meu ouvido: faz esquema 1, com esquema 1 tu pode. Esquema 1 era um supletivo para fazer. Aí eu fiz um curso para diretor pela CETN em Natal.
Ia todo domingo, botava na segunda-feira de tarde. Isso você tendo pai de família, tendo um católico, tendo um sindicato, tendo um colégio. Fagundes era o seguinte, os filhos dos ricos terminavam o quinto ano no grupo, Frei Alberto, e eu estudar fora. Mas os filhos dos pobres tinham que se contentar com o quinto ano primário. E vamos fundar um Fagundes, um colégio, para essa meninada estudar, essa rapaziada estudar. Então, isso aí tinha muita gente que começou. Que era a FAEP, para manter a escola, manter o lucandário, manter a escola, manter o núcleo, clube agrícola, Epitácio Soares, que era um clube que tratava de agricultura, e três times de futebol, que era da gurizada. Com esse ideal de João Dias, aquele grupo que tinha o João Dias, que a gente podia contar, era 160 sócios. Mas quando falou em Fagundes ser município, que a FAEF apaiou, retirou 120, ficou só 40. Foi essa fundação que patrocinou a criação do município. Graças a João Dias. Ainda tem aluno que chega aqui perguntando por que João Dias recebeu essa homenagem. Porque tudo que teve em Fagundes de educação, desenvolvimento, começou com João Dias. Por exemplo, conseguiu as bolsas de estudo do PEB, que era dos sindicatos, tinha gente com o Pedro de Mello, tinha oito filhos, tinha uma bolsa. Para deputado, assim, não sei quanto, tinha uma bolsa. Diomar tinha não sei quantos filhos, tinha uma bolsa. A bolsa servia para oito, dez de uns filhos. Muita gente aqui. Uma bolsa servia para estudar e funcionou a escola. Quando não tinha dinheiro para pagar os professores, faziam uma cota na rua. Uma festa e todo mundo ajudava. Até quem era adversário da criação do município, como Zuca, para a gente não fazer campanha contra eles, eu guardava maior dinheiro. Era ele, Zuca, Belo e tudo. Não gostava do movimento. Mas para não vir o nome dele na Bíblia, eles davam. Como católico que ele era, católico atuante, como religioso, já com o nome do ginásio, que ele nomeou João 23, em homenagem ao Papa, que tinha sido Papa há 6 anos antes da fundação do colégio. A base de todo o pensamento, o modo de refletir que seu Zé Cruz herdou é um pensamento religioso. Por exemplo, quando ele falava de padroado, era uma disciplina que ele tirava de letra. Sempre nas suas conversas, sempre nas suas explicações, na sua escrita, no seu modo de ser, no seu modo de falar, seu Zé Cruz fazia emergir a religião. Pois é, mas concretamente, como é que isso aconteceu na nossa cidade em Fagundes? Eu ouso dizer que a obra mais genuína da reflexão religiosa do pensamento de seu Zé Cruz foi o Colégio João 23. A escolha do nome do colégio já é revolucionária, porque faz menção ao Papa, hoje santo, São João 23, que em 11 de outubro de 1962 convocou toda a igreja para um concílio. Então, dizer Colégio João 23 significa um colégio de revolução. E, de fato, foi assim que aconteceu, em Fagundes. E como que seu José Cruz, ele trouxe essa revolução? Como é que, no modo de agir dele, aconteceu a comum colaboração entre igreja e sociedade? Pois é, ele faz um pacto com as irmãs de Jesus crucificado, e essas irmãs passam a ser as colunas de base da educação dos fagundenses. Porque ser aluno daquele colégio, sobretudo no início, quando tudo começou e as irmãs estavam presentes, os fagundenses se sentiam orgulhosos.
Era um orgulho para qualquer fagundense fazer parte do Colégio João 23, porque tinha as irmãs. E a educação católica para São José Cruz estava sempre na vanguarda dos valores sólidos, da formação de uma boa personalidade. Então, para eles, isso era muito importante, ter a presença das irmãs no colégio. O colégio não teria condições nenhuma de seguir se não fosse pelo meio que aconteceu, que foi a Fundação Assistência Educacional de Fagundes, que criou a FAEF. O professor Lauro Leite, que eu falei agora há pouco, foi um dessas peças, elaborou o projeto, que ele era um economista, professor de gramática e tal, mas ele era um economista. E ele também não ficou a partir do terceiro ano. Ele criou um projeto. O padre Henrique, que sou muito influente, outra pessoa de Deus, na vida de Zé Cruz, ele conseguiu com a ONG, na Alemanha, né, Leide, o recurso foi essencial de mesmo para que o colégio alavancasse. A partir de 70, o colégio já saiu, o ginásio, então o ginásio já saiu do grupo e veio funcionar já à tarde, aqui, nessa casa aqui, colada com a casa do Minho, que ali pertencia a João Virgulino. E o colégio foi cedido, como ele foi pelos fazendeiros, cedeu no ano de 70. Mas aquela casa estava em negociação já com o Zé Domingos, mas ele aguentou ainda o ano de 70, foi quando chegou o recurso, e o recurso que chegou, Zé Cruz comprou a casa do Arnaud, que era o rapaz do Correio de Fagundes, que ele deixou. O Correio já não estava mais funcionando. Aí a casa dele, ele comprou com todo o terreno da casa, que era casa, que era onde foi construído o colégio, aquela parte da quadra, o auditório, até lá embaixo. E além disso, o recurso foi tão bom que deu para comprar aquela área do Ferreirão hoje, e alguém teve a ideia, que ele ia saber mais do que eu, para transformar, fazer ali uma porciclo, porque a porciclo ia render bônus mensalmente com a produção para pagar os professores, porque o dinheiro que ia vir, comprou o terreno, comprou material de construção, comprou brita, tijolo, enfim, todo material de construção. Mas mais na frente ia faltar. O colégio cresceu, e naquele meio termo, em 75, virando para 76, o ginásio ganhou a patente de colégio, porque ele, em 76, ele fundou. Foi a primeira turma concluinte foi a primeira turma que iniciou a primeira turma do científico, no 1976. E a partir dali, em 1976, ele mudou de autonomia, de então ginásio Moderno 23 para colégio Moderno 23. A palavra de hoje é gratidão. Sou eternamente grata ao Sr. José Cruz por ter me dado a oportunidade de ter estudado aqui em sua escola, posteriormente de ter lecionado. Não só eu, mas também muitos outros fagundenses conseguiram o seu primeiro emprego aqui no colégio. Seu José Cruz, ele faz parte da história da educação aqui de Fagundes. Seu legado jamais será esquecido. Por isso, o colégio hoje traz em sua homenagem o nome Colégio Curso José Cruz. Muito obrigada, grande mestre, que tanto contribuiu para a formação de muitos. Eu sou o que sou hoje, agradeço a todo o incentivo do mesmo, né? Hoje eu sou graduado em História, graduado em Enfermagem, graduado em Direito e cursando Medicina. Sou mestre em Terapia Intensiva e sou doutor em Biotecnologia na área de Saúde. E hoje eu venho aqui dar o meu depoimento sobre José Cruz Herculano, um homem de bom caráter, um homem que sempre nos incentivou, os fagundenses, a crescer. E comigo não foi diferente. Desde a entrar no ensino médio, que ele sempre me incentivou. Me incentivou de que forma? A estudar e fornecendo também uma vaga, tanto no cartório, como eu trabalhava no cartório no sábado, como também na secretaria do colégio, iniciando no Colégio João 23, na cantina e também na secretaria. Falar sobre o Colégio João 23, falar sobre Zé Cruz, é falar sobre minha história profissional. Eu lembro que eu estava na escola normal,
no primeiro ano, o magistério, e eu ia passando aqui em frente, encontrei com o Zé Cruz e conversando com ele, né? Aí ele me convidou para dar aula na casinha, na primeira turma, que era a turma de Pedro Barbosa, Raquel, Andressa, Dantas, né? Tinha outros alunos ali que eu não me recordo no momento. E aí eu disse até para ele assim, seu Zé, eu estou no primeiro ano ainda. Aí ele, daquele jeito dele, mas você consegue, mestre, você consegue. Aí eu aceitei o desafio, né? Fui para a turma. Foi uma turma assim, maravilhosa, essa primeira turma. Foi uma experiência incrível. Foi ali que eu vi que realmente eu gostava da área de educação. E dei aula nessa turma até a conclusão do quarto ano. E depois ele me convidou para o Colégio João 23, aqui na parte já de cima, e me colocou na quinta série, né? Como professor de português na quinta série. E daí eu fui progredindo aqui dentro da escola, cheguei até a dar aula nas turmas de terceiro ano, as turmas concluintes, né? Vários alunos meus aqui, principalmente da zona rural, e lembranças maravilhosas dessa época aqui como professor. E foi aí que tudo começou, né? Aí eu consegui terminar o curso de letras, depois fiz especialização, fui também para o João Emília, dou aula no cursinho de espanhol na Universidade Federal de Campina Grande. E tudo isso, assim, só me abriu portas, né? Então eu tenho muito a agradecer a Zé Cruz por ele ter confiado no meu potencial, porque, do contrário, eu creio que eu não estaria aqui hoje contando essa história para vocês se não fosse o apoio que Zé Cruz me deu no início de carreira, né? Principalmente por ter chegado da zona rural, fazia pouco tempo, morava no sítio, né? Zé Cruz era aquela pessoa assim que parece que ele era um caça-talento, ele buscava os potenciais das pessoas e extraía o melhor que elas tinham na sua área profissional, né? Então eu agradeço muito mesmo ao seu Zé Cruz e a todos que me ajudaram, principalmente ao pessoal aqui do Colégio 123, que foi assim o pontapé decisivo, né? Na minha área de atuação, a educação. Então, a todos, muito obrigado, né? Um beijo aí para a família do saudoso Zé Cruz e a todos que contribuíram, direto ou indiretamente, para a gente eternizar esse momento, essa história tão belíssima que é desse grande mestre, Zé Cruz Herculano. Falar do Dr. Zé Cruz é falar de um amigo que se foi deixando saudade. Falar daquele conselheiro que hoje procuramos e não encontramos. Mas eu me lembro muito bem que na passagem do seu aniversário, em um dos seus aniversários, eu fiz um poema intitulado Um Professor Exemplar, que está nesse livro aqui, Os Filhos do Agreste. Nesse livro tem aqui José Rodrigues, Maria do Socorro e Vilma Jane. José Rodrigues de Galante. E os outros três, eu, Maria do Socorro e Vilma Jane, de Fagundes. E o poema diz o seguinte. Seu Zé, homem de direito, um professor exemplar, que ama nosso Fagundes, exemplo ele tem para dar. Quem bater sua porta, um abraço vai levar. Doutor Zé Cruz Herculano, um amigo espetacular, um pai, um professor, um homem empreendedor. Do cartório fez ofício, na escola se fez doutor. Só tenho a desejar a esse cidadão competente muita saúde e sucesso, vida longa à sua frente. Obrigado, Dr. Zé, por tudo que fez para nossa gente. Essa última frase que eu digo, obrigado, Dr. Zé, por tudo que fez para nossa gente, continuo dizendo, obrigado, Dr. Zé, por tudo que fez, por tudo que fez por Fagundes, pelos conselhos que o senhor me deu. Muito obrigado. Qual é, assim, a melhor lembrança que você tem de Zé Cruz como pai? Ele sempre foi um pai muito atencioso. Foi uma pessoa que não... Ele não tinha maldade, não tinha... Não distinguia, assim... O objetivo dele era fazer o bem às pessoas, né? E a gente sempre tem muita lembrança dele. Ele sempre o que fazia, consultava a gente, que fazia com a gente. E uma das coisas mais alegres que ele, que eu recordo muito, foi quando ele, na época, ele pediu demissão, pediu para se aposentar,
para nomear a gente aqui no cartório, porque ele sabia que com a vinda da Constituição em 88, o cartório ia ficar à mercê do Estado. Quando a pessoa se aposentasse, o Estado ia nomear outra, uma pessoa para vir para aqui. E quando a gente foi nomeado, ele ficou muito contente. Ele não era uma pessoa assim de se divertir com o filho. O negócio dele era sempre estar em atividade, né? Então, quando a gente... toda a lembrança que a gente tem dele era quando ia... tinha as amizades dele com o pessoal de São João do Cariri, que estudava com ele. E isso era uma festa para a gente, porque ele juntava tudinho e ia para lá, para a casa desse... chamava Hermano Moraes, que o pai dele era prefeito de São João do Cariri. Isso era muito bom, porque tanto ele se alegrava como a gente também, né? Zé Cruz tem 7 netos e 1 bisneto. Nós conseguimos conversar com 4 desses netos, representando os demais. Eu tenho muitas lembranças dele porque eu era muito apegado a ele. Porque eu tinha um elo bem mais forte que ele, com ele, até propriamente com meus pais. Assim, tudo que eu pude dizer, eu disse ele com ele em vida, só que a gente nunca teve um relacionamento assim de carinho, porque o jeito dele não era um jeito de carinhoso, era mais brutalidade. Aí teve um dia, em 2020, eu comecei a servir no exército, aí eu passei 20 dias lá, servir em casa, né? Aí toda noite eu ligava pra ele. Então eu ligava, ele sabia a hora que eu ia descansar. Aí teve um dia que ele tava aguentando mais, não. Aí eu liguei. Aí na hora que a gente começou a falar, que eu comecei a chorar, ele começou também. Parecia que tava de olho na mesma, na frente do outro. Na hora que eu chorei, eu não dava nem pra perceber que eu tinha chorado, porque eu não falei nada, eu só chorei e fiquei, né? Aí escutei, ele começou a chorar também. Aí ele disse, tô com saudade, e começou a falar, né? E tava com saudade, e com aquela voz de choro, aí eu não aguentei mais. Eu fiquei sem reação, ele ficou lá, continuou falando lá pra mim, eu não lembro nem o que ele disse, mas eu fiquei tão emocionado que... Aí no dia, enfim, quando eu for pra casa, eu não vou dizer que eu vou, não. Eu vou chegar de surpresa. Aí ele não sabia o dia que eu ia sair, nem eu avisei nada, cheguei em casa de surpresa. Aí ele já ficou daquele jeito bruto dele, né? Falou assim, tá, perguntou como era e ficou lá. De noite a gente jantou, ele ficou perguntando, aí chorou de novo. Eu nunca teve já assim, ele pra chorar na minha frente. É tanto que ele perdeu algumas pessoas da família, era tão forte que ele nem chorava, né? Nunca vi ele chorando assim. Né? E em relação a dizer alguma coisa para ele, se ele tivesse, eu ia ser da mesma forma. Tudo que eu tinha para dizer, eu disse a ele, com ele em vida mesmo. Do jeito dele, do meu jeito, a gente sempre teve o jeito da gente. Não quer dizer que a pessoa que é bruta não é carinhosa. Mas é carinhoso do jeito que ele foi criado, né? Do jeito que da criação dele, do jeito que eu fui criado por ele também. Que eu fui criado por ele. Ele era muito orgulhoso, vindo da família já, né? Aquele povo duro, coração de pau. Ele não gostava de demonstrar muitos sentimentos. Mas aí eu perguntava a ele, como era na sua época, como eram os estudos, como era a rotina de faculdade. Ele, olha, meu filho, eu só faltei uma vez na minha vida quando eu fiz direito. Foi uma vez só, quando minha mãe faleceu. Foi somente esse dia. Depois disso, eu nunca faltei um dia de aula. Mesmo com toda dificuldade, embaixo de chuva, podia cair raio na minha cabeça que eu estava lá. Aí isso é uma disciplina que, né, inspira a gente, inspira até as pessoas de fora, porque vê a pessoa determinada, né? Que ele tanto buscou, batalhou e conseguiu. Por isso ele tem um nome tão expressivo, né? Já nos últimos dias de vida dele, né? Até ele para o hospital foi bem cansativo mesmo. Até a gente acha, né? Realmente foi um descanso, porque para ele não tava mais, não era mais uma vida. Era só sobrevivendo ali. Nos últimos dias de vida dele, ele se sentia muito só, ele tinha muito medo de ficar só, por ele ser uma pessoa que você foi abraçada por todo mundo, né? Aqueles momentos delicados, ele queria muito o calor humano, eu sempre queria os netos do lado, os filhos, às vezes se chamava para conversar, às vezes podia ser um momento bobo, mas para ele era de extrema importância, sabe? A gente via a fragilidade emocional dele já naquele estado, e aí a gente foi levando conforme dava, às vezes melhorava, às vezes ele ficava um pouco mais, a gente às vezes fugia um pouco, a memória já não estava
mais 100%, né? A gente vai vendo, infelizmente, a lei da vida, né? A gente começa bem e depois vai decaindo, mas é assim. Mas até onde eu pude prestigiar, ele, no seu auge dos 80 anos, ele sempre foi uma pessoa muito sã. Ele achava que ele fazia muito e achava que tinha feito pouco. Para ele era pouco. E ele não via pessoas para ajudar, não. Quem ele achava que tinha que ajudar, ele ajudava. Podia ser qualquer um. Se ele chegasse aqui em casa agora, qualquer hora, chamasse, ele ia atender. Ele não queria saber se era filho de alguém, se era conhecido. Se não era, ele era desse jeito. Sempre foi assim. Quem conhece ele sabe, né? Às vezes ele tava tomando um cafezinho nele, a gente ajeitava um cafezinho nele da tarde, ele tava lá distraído, eu chegava, dava um abraço, dava um cheiro nele. Aquilo ali desmontava ele, de certa forma, sabe? Porque, não, sai, me deixa de besteira. Aquela forma bruta dele de brincar, né? Aí, assim, o que eu podia... Assim, na época você não imagina que vai perder uma pessoa, né? Você vai tentando se preparar, mas nunca... Tem um momento que você dizer, não, tô preparado, não tá, você nunca tá. Mas hoje, se eu pudesse ter a oportunidade, eu falaria que agradecer por tudo, né? Por tudo que ele fez por mim, por minha família. E lembrando um momento marcante, que isso nunca saiu da minha cabeça, que ele fez assim, certa vez, poucos dias antes dele morrer, eu fui dar um banho nele, né, com minha mãe. Aí ele sempre foi muito religioso. O quarto dele sempre era repleto de santos, né? Sempre, cada uma simbologia, sempre foi muito devoto de Santo Antônio, né? Então é que ele botou uma estátua do santo em frente à nossa pousada Balá, na pedra de Santo Antônio. Aí eu fui vestir uma camisa que tem a imagem de Jesus. Simplesmente, uma camisa comum que ele usava na igreja. Aí eu fui vestir ele não deixou. Aí eu falei, por que você não quer usar essa camisa? Ele, não sou digno de usar essa camisa, não. Nem invento em botar essa camisa. Ele já fragilizado, com a mente meia bamba ainda, sabe? Mas aí eu fiquei curioso, por que você não quer usar essa camisa? Não, estou pecando demais ultimamente. E veio na cabeça dura, por que o senhor está pecando? Eu não rezei pelas pessoas que eu tenho que rezar. Não agradeci hoje. Aí, como era o Natal, eu queria que ele estivesse. Era que eu queria que ele não morresse. Tchau. Eu sou neta de seu José Cruz Herculano, filha de Francisco de Assis Cruz Herculano. Falar do meu avô, para mim, é algo muito gratificante. Pois meu avô sempre foi um grande incentivador da educação e isso sempre foi algo que eu admirei bastante nele. Meu avô nunca me deu esforços para ajudar ninguém de Fagundes. Sempre foi um grande incentivador da educação, do emprego, da conquista de suas coisas, de lutar por suas coisas. Graças a meu avô, eu sou formada atualmente em Direito e estou na minha segunda graduação e ele sempre persistiu em repetir que eu buscasse estudar o que eu queria, que eu corresse atrás, que o estudo era a porta para todos os conhecimentos, para tudo que se almeja, e ver a população de Fagundes parar a gente na rua e perguntar, é você a neta de seu José Cruz? Graças a seu José Cruz, eu me formei, eu formei um filho, graças a ele eu sei ler, graças a ele, eu consegui ganhar uma causa na justiça, com ele como advogado. E assim, meu avô sempre fez tudo muito de coração, tanto por Fagundes, quanto por qualquer pessoa que chegasse para ele e falasse que precisava de ajuda para estudar, que não tinha condições de lutar por uma questão na justiça. E ele sempre teve um coração gigante em ajudar. Quando meu pai faleceu em 2013, ele foi quem me deu todo o auxílio, juntamente com a família da minha mãe, meus avós maternos. Foi sempre quem proveu meus estudos e fez com que eu sou quem eu sou hoje. Meu nome é José Lucas Moreira Cruz Herculano. Sou filho de Francisco de Assis e neto de Zé Cruz.
Fiquei muito feliz ao saber que estava fazendo um documentário sobre meu avô e sabendo que ele se dedicou a vida toda pela cidade de Fagundes. Quero agradecer a todos os responsáveis pelo documentário e essa grande homenagem. Meu nome é Lucas Gabriel de Oliveira Moreira Cruz e eu sou bisneto de Zé Cruz. Eu tenho muita saudade dele. Falar do meu avô para mim sempre é um motivo de muito orgulho. Foi uma pessoa que deixou um legado histórico muito grande. Sempre nos ensinou que o conhecimento ele nos leva a lugares imagináveis e que a caneta, como ele costumava dizer, é mais leve do que o cabo de uma enxada. Então, ele sempre prezou muito pela educação, sempre incentivou muito, foi um dos principais incentivadores, não só a mim, mas como outras pessoas também, a estudar, a ter conhecimento. Ele sempre prezou muito por isso. Também foi uma pessoa que sempre teve sua casa de portas abertas para receber todo mundo, sempre tinha uma palavra de apoio, seja ele como pai, avô, professor, historiador, ele sempre estava disposto a receber em sua casa. E eu fico muito orgulhoso em saber que ele está sendo homenageado na cidade onde ele escolheu para viver, para criar seus filhos e investiu a vida toda em Fagundes. Bom, fui incumbido dessa nobre missão de falar sobre meu avô, a quem eu carrego o nome, o amor pela história e pelos livros, por escolher esse lugar tão especial para mim e para ele, com certeza, onde ele fingia que não sabia que eu roubava seus livros. Espero que ele possa me perdoar onde ele estiver. Mas, bom, falar de Zé Cruz é muito fácil. Zé Cruz é um homem à frente do seu tempo. É um baluarte da inteligência, o homem da mente mais afiada que eu conheci. Um homem de uma cultura invejável. Um homem que foi o patrono da educação fagundense, né? Dito isso, não há missão mais nobre que se possa ter na vida do que a defesa da educação. Isso em si já valeria uma vida, de muitas vidas, aliás. Mas o que eu quero falar é sobre o Zé Cruz que eu conheci, meu avô. Uma criatura extremamente generosa. Uma criatura, como eu disse, fingia que não sabia que eu roubava seus livros. Mas, na verdade, ele deixava já a porta aberta para que eu pudesse entrar, pegar os livros e fingia que não sabia, devido à sua generosidade, que sempre foi. E assim, sempre me emprestou, outros roubei. Mas esse era um avô que eu tenho orgulho de ter. Uma pessoa extremamente generosa, uma pessoa inteligente, afiadíssima, uma pessoa do sarcasmo mais apurado, quem o conhece sabe, das piadas mais ácidas possíveis e inteligentes. Uma pessoa cuja mente girava numa camada absolutamente elevada. Poucos compreendiam seu sarcasmo leve e inteligente. Espero que um dia eu possa honrá-lo, meu avô. Possa fazer 10% do que o senhor fez. E eu tenho orgulho de carregar seu nome. É falar de José Cruz Herculano, o doutor dos matutos, como ele gostava de ser chamado, é falar da minha própria história. Ele foi para mim um grande líder, ele foi para mim um pai. Ele era meu tio, meu pai, minha inspiração. Ele era tudo, porque tudo que eu sou hoje em dia, eu agradeço a ele, pelo lema que ele sempre levava e sempre dizia a cada um de nós, sobrinhos, netos e filhos, né, o que ele sempre costumava dizer, que a caneta é mais leve que o cabo da enxada. E ele sempre tinha esse lema, vai estudar, filho de pobre só vai para frente se estudar. E foi com ele que eu aprendi a gostar de política, foi com ele que eu aprendi a gostar de educação, foi com ele que eu aprendi a ser gente. Porque além de todas as coisas que Zé Cruz foi, um político, um historiador, um advogado, a sua função maior era ser gente, lidar com gente. E ele sabia lidar muito bem, é tanto que sua casa era aberta para todos que chegassem lá, tinha aquele sorriso, tinha aquele jeito dele de tratar todo mundo, ele não sabia dar um não a ninguém. Então, Zé Cruz é um pedaço de mim, e Papai do Céu levou, mas ficou guardado em mim o seu legado. Sou muito grata a ele por tudo. Sou grata a ele pelo que eu sou.
seu pai fosse vivo hoje, dia 19 de janeiro, de janeiro, qual seria a coisa que você diria para ele que talvez não teve oportunidade? Difícil. A gente não sabe nem o que dizer, é tanta coisa. E eu, a vida toda, na vida dele, eu fui aquele que, o calo dele, né? Porque os outros não diziam, tudo que fazia, dizia, ah, tá certo, não, as coisas não é dele, não. E eu sempre dizia, isso aí que tá errado, vamos fazer desse jeito, não sei o quê. Mas a gente fazia, e ele depois ele viu que era o certo, que ninguém queria o mal com ninguém, só tava querendo o bem. Que ele foi um pai que maravilhoso para os filhos. Ajudou demais. Ele se protegeu muito. Sempre presente. Muito presente. Que eu gostaria muito de dizer isso. E ele é uma pessoa que a gente nunca vai esquecer. Nunca, nunca, nunca. Porque ele foi muito bom para os filhos. Muito bom mesmo. E para papai, era um bom dono de casa. Ele foi deu muita educação da gente. Ele tinha um ditado, logo cedo. Levanta para cuidar de na vida. Ou vai ir para mato. E a gente, o Bonifácio, neném, se formado, graças a Deus. E eu fui nomeado para ser escrivão em 86, e aí... Comecei a se meter também em outras coisas, né, na política e... Ele tinha diabetes, ele tinha problema de próstata. Era uma doença que era controlada através de regime, mas depois ela vai avançando no regime, não resolve mais. Então, ele ficou muito debilitado, foi muito doloroso, sofreu muito e levou ele a óbito, né? Porque veio uma doença, era pressão, era descompensada e assim foi. Houve umas internações, mas não resolveu mais. Me chamava de dia à noite, assim, sem parar. Parecia que ele não escutava, sabe? A gente dizendo, tô aqui, mas isso era assim, de dia, de tarde, de todo momento. É como se tivesse um surto. Agora só fazia, ô neném, ô neném, ô neném. O dia à noite, e aquilo era desesperador. A gente escutava aquilo. Mas é assim mesmo, né? Uma semana, né? Teve a internação, passou. Foi isso mesmo, uma semana só. Ele já estava muito debilitado, muito magrinho. E já estava no fim. No dia 19 de janeiro de 2022, às 21h51, Fagundes perdia o grande mestre e historiador Zé Cruz.